Penira Almeida Rec, o ratinho Rói Rói. Era uma vez um ratinho muito comilão chamado Rói Rói. Ele morava com a família num pequeno bueiro. Sua mãe, uma rata muito simpática chamada Zana, tinha outros filhos, mas nenhum tão guloso quanto Rói Rói. Certo dia, Dona Rata Zana saiu à procura de um novo lugar para morar. Depois de muito caminhar, encontrou uma toca funda e confortável que ficava num pequeno jardim de casa. O lugar era ótimo, na calçada havia duas lixeiras, uma para lixo seco e outra para lixo orgânico, tudo muito organizado. De vez em quando, alguns cachorros espalhavam lixo para tudo quanto é lado, deixando o local feio e completamente sujo. Próximo do jardim, havia um bueiro que conduzia à rede de esgoto. O lugar era ideal para os ratinhos crescerem fortes e saudáveis. Era uma maravilha de lugar. Dona Ratazana, preocupada com a segurança dos filhos, disse-lhes: "Escutem com atenção. De hoje em diante, vocês não andarão na rua durante o dia. Esperarão anoitecer. Pois se não descobrirem, irão nos expulsar sem piedade. Entenderam?" "Sim, mamãe", gritaram todos. Mas o que eles não sabiam era que naquele lugar morava uma gata cinza malhada chamada Mimi, considerada o terror dos ratos e dos pássaros. Depois do aviso da mãe, os ratinhos esperaram ansiosos. Tudo estava silencioso. Dona Ratazana e seus filhotes saíram à procura de alimentos. Todos pularam de alegria, pois encontraram pedaços de queijo, restos de toucinho e outras delícias na lixeira. Todos comeram tanto que parecia que iriam estourar. Rói Rói, o mais guloso de todos, quase não conseguia caminhar. A comida ali era tão boa que eles nem queriam lembrar da época em que moravam no pequeno bueiro mais cheiroso e lá quase não tinham que se alimentar. Como estavam felizes! Mas certa noite apareceu a temida gata de bigodes brancos e rabo tremulante. Os ratos levaram o maior susto. Foi um correndo para cá, outro correndo para lá, enfim, todos conseguiram escapar. Opa, quase todos. Rói Rói não conseguiu fugir. Para salvar Rói Rói, Dona Ratazana avançou corajosamente contra a enorme fera, mas nada pôde fazer, porque logo recebeu uma patada que a jogou longe. Em seguida, viu a gata saindo disparada, levando a caça entre os dentes. Chegando na casa, soltou Rói Rói e passou a se divertir. Quanto mais ele corria, mais ela o perseguia. Lá pelas tantas, Rói Rói implorou ao Deus dos animais, dizendo: "Meu Deus, salve-me das garras do meu perseguidor. Se me ajudar, prometo que serei um bom rato. Não transmitirei doenças, não morderei as pessoas, não estragarei as feijoadas das donas de casa e repartirei com os meus irmãos todo o queijo que encontrar." Não demorou, a gata se desinteressou de brincar, subiu no sofá e lá adormeceu. O coração de Rói Rói batia acelerado. Tum, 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 tum. Ainda assustado, ele correu para trás do armário. Era madrugada quando Rói Rói arriscou sair do seu esconderijo. Com muito cuidado, subiu na mesa e comeu tudo que encontrou enquanto a gata dormia. E Rói Rói se divertia. Quando já estava amanhecendo, Rói Rói lembrou dos conselhos da Dona Ratazana e foi correndo esconder-se atrás do armário. Assim, durante o dia, ele dormia e à noite andava pela casa. Uma noite, a dona da casa acordou e, ao acender a luz, deparou-se com Rói Rói em cima da mesa. Assustados, Rói Rói correu para trás do armário e a mulher saiu gritando apavorada: "Um rato, um rato, um rato!" Plof! Caiu dura a mulher. Com um barulho, marido e filhos acordaram e lá estava Dona Ana desmaiada. Abriram a porta para ventilar o ambiente. O susto foi tão grande, mas nada grave aconteceu. Naquele instante, Rói Rói aproveitou para escapar. Enquanto isso, Mimi dormia sossegada. No dia seguinte, lá estava Rói Rói, belo e faceiro, porque no meio da confusão encontrou o caminho de volta para casa. Na toca, todos festejaram sua volta. Rói Rói viveu muitos anos e gerou muitos ratinhos, e todos viveram felizes para sempre.